Vice-presidente do Superior Tribunal de Justiça, ministro Jorge Mussi, no exercício da presidência, mantém bloqueio de bens de ex-auditor da Receita, acusado de integrar organização criminosa que extorquia contribuintes. O mandado de segurança impetrado contra o bloqueio de bens foi denegado pelo Tribunal Regional Federal da Terceira Região. No recurso em mandado de segurança interposto no STJ, a defesa apontou irregularidades na decisão do TRF3, entre elas a invalidade do bloqueio de ativos no exterior. O ex-auditor da Receita foi denunciado pela suposta participação em organização criminosa responsável por extorquir empresários e industriais para reduzir valores de autoações e eliminar procedimentos tributários. O grupo foi desarticulado em 2011 pela Operação Paraíso Fiscal da Polícia Federal, Ministério Público e Receita Federal. Na ação penal, o ex-servidor é acusado de formação de quadrilha, corrupção, lavagem de dinheiro e manutenção de depósitos não declarados no exterior. Segundo as investigações, a organização teria sido instalada na delegacia do fisco em Osasco, São Paulo, e causado prejuízos de mais de 2 bilhões de reais em impostos não recolhidos. No STJ, o pedido de liminar para que fosse suspensa a decisão que determinou o bloqueio dos bens foi indeferido, segundo o presidente em exercício, o ministro Jorge Mussi, o pedido do ex-servidor não se enquadra nas hipóteses previstas para a concessão de tutela de urgência durante o plantão judiciário. O mérito do recurso em mandado de segurança será analisado pela quinta turma sob relatoria do ministro Reinaldo Soares da Fonseca.